Salve, rapaz do canal, belezinha? Tá começando mais um vídeo do canal, pior... Salve, rapaz do canal, belezinha? Tá começando mais um vídeo do canal, piorzinho, ZX17. E pessoal, no vídeo de hoje tá sendo pela milésima 1859.000 vezes reagindo a X-Rix. Então, mas que dessa vez o arquivo não tem problema, porque tá um sacrifício que faz react aqui no canal porque o computador tá travando. Então, pessoal, antes de tudo, se inscreva no canal, ative o sininho para receber notificação de vídeo novo, compartilhe muito esse vídeo com seus amigos e deixa muito seu like, comenta muito, deixe ideia de vídeo no comentário e peço a todos vocês para ajudar o canal para ter 300 inscritos até agosto. Eu sei que vocês conseguem, então vamos embora. E vocês vão falar, você deve estar um fio de exclamatório em onde você mora. Você deve morar no sul do Brasil para estar com uma buceta com conta vem. Mora em São Paulo, tá vindo, imagina no sul. Ih, rapaz, o chip nem tá subindo mais. Beleza, pessoal. Pessoal, você... Agora sim, tá mais quentinho. Eu ia falar, poupar aqui, tem que começar a cavar aqui a tela. Onde é que negócio de cavar a tela? Ah, tá aqui, iniciar a gravação. Começou rapidão. Ah, pessoal, começa tudo, mas esqueceu de pegar o fone, né? Beleza. Beleza, tem que colocar aqui o fone. Tá arrumadinho bonitinho. Tá mal todo esse meu fone, tá organizado bonitinho. Tenta pular. Pessoal, agora sim, pessoal, né, vai estar reagindo ao susto de moto, episódio 98 do X-Risk. Espero pra fazer que o áudio esteja bom, a imagem esteja boa. E vamos lá, simbora pra gravação. Então, editor, me sobe pra cima. Subir pra baixo é meio difícil, né, Piauzinho? Editor, me sobe aqui pra cima, pro canto, pra baixo, não sei onde você vai me pôr aí na tela, mas me colocar aí no cantinho da tela. X-Risk. Ah, é que eu vou o óculos, tá doendo minha visão. Já não gosto de ficar com óculos porque eu fico com um olhar maligno. E tá definido, o que vai acontecer? Eita, na esquerda. Já começou o cara se tomando teoricamente uma fechada. Onix? Parece que deve ser São Paulo. Vou frear não, tio. Eita! Ah, meu Deus! Olha o tanto de cachorro que apareceu. Nossa! Jesus Cristo! Olha o tanto de cachorro! Olha o tanto de cachorro, velho! Eu tô... Adoro! Cara, tem que sair vazado, velho. Mano, como carro vai aparecer aí do nada, certeza. Não, parece GTA. Vai aparecer direto da polícia agora. Eita, poxa! Caceta! Ah, anúncio! Dá um tempo, editor. Minuto depois. Nossa, você encontrou! Vem com a câmera. Eu cavei com a câmera. It's E on tá camera! cavado. Pull over! You almost hit me! I got it on camera! Okay, pull over! Why? I got your license plate! I got your license plate! Mano, vai que isso? Kikos são revoltados. Mano, Kikos são muito revoltados também, tá? Galera, já tô uma meia Dante. hora andando de moto e não... Eita! Eita, na esquerda, velho! Olha o suíte do mano do skate. Oxe, ainda é ele? Que... Cara, quase que filha da me atropela, né? Aham. Pera aí, taxista, deixa eu passar aqui rapidão e você entra aí. Aê, tio. Olha o Ceatinho achando que é moto. Pra tá no corredor. Ah, mano. Ô bro, você tá tirando, hein? O que aconteceu aqui? Não tô entendendo.
Ah, agora vai. Opa, Mano, tá achando que é moto? fechou. O que vai acontecer? Não Eita, gosta na de- esquerda. Mano, até eu me assustei agora. Mano, até eu me assustei. Como eu ia começar a dizer, eu não gosto de tretar no trânsito. Então esse é Estados Unidos, o cara fazendo matilha. O cara fazendo matilha tipo. Eita, na esquerda! Mano, o cara se virou com razão para cachorro, velho. Vai que aquela máquina que tritura, mano. E Estados Unidos também. Oxi. Não sei quem tá errado. Mas é Ninja 400 essa aí. Ninja 300. Do Brasil. O que vai acontecer com esse caminhão? Oxi. Abre a porta com tudo. Eita. Estourou o chifre do cara. Estourou o chifre. O chifre do cara foi embora. Tava você ter um berrante agora. Ah, tem tubo essa moto. Não é de carro da São Renato. Eita, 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 eita. Opa! Tá tendo protesto dos motoboys, motociclistas, os carros particulares. Opa! Eita, Senhor Jesus! Nossa Senhora! Por que essa pessoa aí do nada, sem motivo? Cara! Mano! Nossa Senhor! É no Senhor tá Recife bem? isso, pessoal. O senhor tá bem? Cara, o senhor passou na minha frente assim, velho, do nada. Pessoal, é no Recife. Ô, perguntando se ele tá bem. Ele tá correndo ali, cara, daí eu acho que ele tá bem. É feito centers. De 50, de S. Estados Unidos pela frente. Eita, carinha! Eita, prelo, quase matei o Mano, galo, você velho. mesmo. Os galos tava brigando quando eu É aquele cheguei meme por da- cima da moto. Salve, velho, aqui dando, porque vai matar minha carinha com essa moto aí. Eita, eita, eita. Deu sorte, deu sorte, deu sorte, deu sorte. De 07. Tipo assim, rapaziada, acabou que eu vi que o incidente ali aconteceu, eu liguei a câmera, não tava nem gravando mesmo, entendeu? Eita, na Ai, esquerda. meu Deus! Faz um macaquinho. E... Opa. Titancinha. Ah, quem vai atravessar? Ele veio aproximando, a gente por cima, né? O cara ainda veio aproximando. O cara ainda veio aproximando, velho. Ah, meu Deus do céu! Caralho, buzinou pra caraca, as mulheres. Mano, o cara tava aproximando, velho. Ô, Jesus, muito obrigado por não ter acontecido nada. Vai que você 650 esse tempo no painel. Tá ronda. Aqui não é Brasil não, aqui é Europa. Opa! Bis, 10 novas. O cara fechou. Oxi! O maluco é louco, velho! O bicho veio e quer frear na minha frente! Descendo a Serra de Santos. Aí, vambora! Tem PCX. Eita! Segura, Luan! Segura! O cara de bola na fila. Ué, tio, para lá, ó. É louco? O que vai acontecer aí que o cara deu som? Eita, eita, eita!
quase aconteceu um acidente. Pessoal, bom desse vídeo de observação de moto é que nunca tinha que acontecer um acidente. Essa aí que é a vantagem. Mas, mano, o cara de Honda, tá mais de 200 por hora, com certeza. A moto aqui começa a chimar. Vai chimar a moto, vai chimar. Chimou. Eita, você. Cara, você não tá de meiota, não? Mano. Vai, o cara tocou a cueca depois dessa. Depois dessa o cara tocou as cuecas, certeza, pessoal. Certeza o cara tocou as cuecas depois dessa daí. Eu acho que é o Kinobi, a curva aqui tá reta, eu acho que é ele. E o Gui Palato. Eu tenho certeza que é o Kinobi, o irmão do Renato. Mano, o cara pensa que tá numa meiota pra entrar no meio da lá fora, velho. Mano, aí é uma Honda, não é meiotão não é a... Como que é? Yamaha? É Buraco, Honda? velho. O cara pensou que é uma Tansalp. Buraco. Passei no buraco, né? O que vai acontecer aí? Vem na curva, ó. Oh não! Oh não! Oh não! Oh não! Oh não! Oh não! O último. Pessoal, esse aqui foi o vídeo de susto de moto. Foi o vídeo. Eu vou ter pra baixo ou não? Aqui sim. Pessoal, esse aqui foi o vídeo reagindo na susto de moto. Se vocês quiserem que eu taco algum participante para reagir também, eu irei ser. Então, pessoal, deixa muito nos comentários se vocês querem que eu taco mais vídeo assim reagindo no YouTube. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber notificação de vídeo novo. Compartilhe o vídeo com seus amigos. E... comenta muito, comenta qualquer coisa, se tem de vídeo e tem de tudo. Para que nós podemos trazer mais conteúdo aqui pro canal, pessoal. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal, ative o sininho para receber notificação de vídeo novo. Falou, é nóis e fui!